Oi gente, tudo bem? Eu sou o artesã Fran Luap, esse é o canal Mimo Mimar, onde nós temos sempre novidades em crochê. Se você ainda não é inscrito, aproveite, já se inscreva, ative o sininho para receber todas as notificações. Na aula de hoje eu vou ensinar você a confeccionar eco dupla face. Porque desse lado de cor escura, você remove a maquiagem dos olhos e da outra face do seu eco e aí você limpa a sua boca sujou né depois que utilizou lave com sabão neutro pode ser aquele sabonete líquido mesmo que você tenha na tua bancada na tua pia lave e pendure no varal deixe secar bem porque são dois eco vai demorar um pouquinho mais para secar tá não deixe ficar úmido porque senão cria fungos e aí só reaproveitar então gostou dessa ideia Vamos à videoaula! Os materiais serão duas cores de barroco Max Color, número 6. No caso, eu vou utilizar na cor preta e um na cor rosa. Você escolhe qual cor você acha melhor. Agulha de crochê de 4 milímetros e uma tesoura para você cortar. Então, vamos dar início. Para iniciar, basta você fazer quatro correntes. Prendi o fio na agulha. E agora, eu vou subir quatro correntes, mas você não aperta muito, tá? Então, eu faço aqui a primeira, segunda, terceira e quarta. Você vai retornar aqui na tua primeira corrente, conte de cima para baixo, ó. Um, dois, três, na quarta correntinha. E vai colocar aqui dentro 14 pontos altos. Quando a gente prende aqui, automaticamente as demais correntes se tornam o nosso primeiro ponto alto. Então nesse momento eu já tenho dois pontos altos. Basta eu ir colocando sempre dentro desta correntinha os meus pontos altos até obtermos 15. Conte as correntes e os pontos. Faça isso até obter 15 pontos. Conforme nós vamos preenchendo, ele vai automaticamente fazendo a curvinha, tá? Fica mais apertadinho, mas dá para colocar todos os pontos ali. Então, você conta, confere, temos 15 pontos. Vamos fechar com um ponto baixíssimo. Então, você conta aqui de baixo para cima. Uma, duas, três, entra e faz um ponto baixíssimo, ok? Atrás com assim, eu posso cortar essa sobra. E agora, nós vamos para a nossa segunda carreira. Então, suba com três correntinhas, que representam o nosso ponto alto. Faça agora aqui neste mesmo ponto, outro ponto alto. Então, você entra e faz o outro pontinho alto. Ficando assim, com um, dois pontos em um só ponto de base. Em cada pontinho, olha, eu venho aqui no segundo ponto, bem do ladinho, em cada pontinho de base, você deverá colocar os dois pontos altos, tá? É o raciocínio que nós sempre utilizamos em crochê. De forma circular, um tanto de pontos aqui na base e a segunda carreira, sempre o dobro. Então, aqui de 15 da primeira, na segunda carreira, passaremos a ter 30 pontos altos. Então, você vai preenchendo em cada um deles até chegar aqui no seu último ponto. Quando chegar no último ponto, eu vou mostrar como eu gosto de finalizar para ficar um acabamento bem bonito. Uma dica que eu quero te dar. É que a opção das escolhas para as cores, eu indico que sejam pensadas da seguinte maneira: um lado você escolhe cores que sejam próximas a cores de batons, ou seja, tons de rosa, tons de vermelho, de roxo, pode ser de marrom até mesmo, e a outra cor que você deverá escolher. Você escolhe aí em tons escuros, que será para você limpar a região dos olhos, que normalmente nós utilizamos uma maquiagem mais escura. Ou seja, escolha aí um tom de preto, de azul marinho, de verde musgo, marrom, cinza, fique à vontade, mas escolha aí tonalidades mais escuras, porque a maquiagem vai sujar e pode acabar manchando, tá? Por mais que nós vamos lavar, é para continuar bonitinho sem aquelas manchas, tá ok? Então vou finalizar aqui. Espero que você esteja finalizando a tua segunda carreira e assim nós daremos continuidade à nossa ecopéd dupla face. Após preencher todos os pontos, já estou com meus 30 pontos altos. Eu não vou fechar nesse momento. Antes eu vou cortar o meu fio. Ela está aqui ainda na minha agulha. Eu vou deixar uma sobra. Cortei. Tá vendo? Vou puxar aqui com a minha agulha. E está assim. Este arremate é um arremate para ficar perfeito início e final do seu crochê circular. Acabou de cortar o fio, venha com a sua agulha pela parte de trás. Conte de baixo para cima, a terceira correntinha aonde você iria entrar. E coloque dessa forma aqui a tua agulha. Colocou a agulha? Você pega o fiozinho que você cortou, engata aqui e puxa. Puxou, tá vendo? Ficou aqui atrás. Aqui é onde nós encerramos, fizemos o último ponto. Você vem com a agulha por trás também. Passa assim. Pega essa pontinha, puxa. Engata aqui na tua agulha. E puxa. Está assim, então, agora nós vamos fechar, nós vamos puxar, tá? Ó. Quando nós puxamos, veja que você não consegue identificar o início e término da carreira, porque ele forma aqui a mesma trancinha de quando estamos crochetando, tá? Então, eu viro do avesso. Vem aqui em qualquer alcinha, qualquer lugar que eu tiver. Pego o fiozinho que sobrou, puxo, vou puxar um pouco mais abaixo para fazer o arremate, tá? Então você vai puxando, caminhando com ele por um pouco, vou chegar até aqui embaixo. Cheguei aqui embaixo, agora eu vou dividir esse fiozinho ao meio, então eu desenrolo. Parto ele em três de cada lado, já que ele é um fio seis. É importante que você esteja trabalhando com fio 100% algodão, porque aí sim ele vai fazer o papel que tem que ser feito, que é substituir os algodões que nós descartamos. Agora, aqui sim, eu vou dar aqui de dois a três nozinhos. O primeiro você nunca aperta, tá? Aí do segundo e terceiro você já pode puxar. Depois que você fez isso, você pode esconder essa sobra de fio entre as perninhas dos seus pontos. Ou você pode deixar aqui dessa forma mesmo. Pois nós agora temos que fazer outro crochê, né? Outro disquinho deste, para nós unirmos um ao outro, assim ficando a dupla face. Eu já tenho aqui adiantado o meu, tá? Na cor preta. E a costura, ela é da seguinte maneira. Nós vamos pegar o avesso do nosso trabalho com o avesso do outro trabalho. Coloca avesso com avesso. Fez assim esse sanduíche, essa bolachinha. E aí você escolhe com qual cor você prefere a costura, ou na cor deste, ou na cor deste, ou até mesmo uma cor diferente. E aí, basta você fazer a sua costura em pontos baixos. Eu vou pegar aqui o rosa mesmo, tá? Quando eu olhar aqui, vai parecer que é uma coisa só. Quando eu olhar para o lado do preto, vai ter todo um detalhe a mais na cor rosa. Escolho qualquer ponto, entro com a minha agulha, entro do outro lado, pego esse fio, puxo. Faço uma correntinha para prender. E aqui nesse mesmo lugar, eu alongo um pouquinho nesse mesmo lugar. Eu entro aqui e passo no de trás. Pego esse fio, passo aqui para dentro, porque aí ele já vai ficar arrematado, escondido, não tem problema. Se você quiser fazer todo o arremate perfeito, você pode fazer, tá? Fique à vontade. E aí, aqui, basta nós trabalharmos com ponto baixo. Fiz o primeiro. Entre, em cada pontinho, você deverá fazer um ponto baixo, tá? Então, você vai trabalhando assim, olha, um ponto baixo para cada de base. Não pule nenhum e sempre mantenha em linha reta. Aqui, como eu disse, estamos vendo quando. É, estamos vendo como se fosse de uma forma contínua. E quando nós viramos, olha que fofo que fica o detalhe na outra tonalidade. Faça isso por toda a volta até chegar aqui onde nós iniciamos. Quando chegarmos aqui, nós vamos fazer uma alcinha que serve para você prender no varal quando você lavar ou até mesmo para encaixar o dedinho para facilitar na hora de utilizar. Depois que eu acabei de dar toda a volta, basta fechar aqui no meu primeiro ponto com um ponto baixíssimo e fazer a nossa alça de 10 correntinhas. Subi com as 10, retorno aqui aonde eu prendi e faço um ponto baixíssimo. Então deixa eu mostrar aqui devagarinho, né? Fiz as 10, entro aqui na onde eu acabei de fechar que eu subi. Entrei com a agulha, pego o fio lá atrás, puxo e puxo. É o ponto baixíssimo. Faço uma correntinha, alongo, corto o fio e faço o arremate da maneira que eu achar melhor. Então, você escolhe aí. Você pode agora voltar com ele, com a agulha de tapeçaria lá para dentro, pode dar nozinho, pode dividir o fiozinho ao meio. Então, nossa ecopé de dupla face ficou assim: desse lado escuro para limpar a região dos olhos, dessa região em tom de rosa para limpar a boca e ele fica assim fofuchinho sabe fica bem fofo porque nós colocamos dois e como é um fio 100% algodão ele é super macio não vai agredir a tua pele vai ser super gostoso para você utilizar além de ser sustentável e você pode remover maquiagens você pode remover máscaras que você passa loções poderá também utilizar como uma buchinha de rosto uma buchinha facial você coloca aqui a mão põe o seu é, sabonete líquido que você tem preferência lava o teu rosto tá depois que você utilizou tirou toda a maquiagem você lava ele com sabãozinho neutro pendura por aqui no varal deixa secar não deixe secando no banheiro para não criar fungos e bactérias você poderá utilizar novamente várias e várias vezes você pode fazer para presentear amigas, eu recomendo que você faça uma espécie de kits, pelo menos o um mínimo três, tá? É de três adiante, três, seis, aí enfim. Você faz quantas você quiser e presentei. Algumas pessoas gostam de vender individual. Fica à vontade, pode dar individual também. E se você quiser aproveitar essa ideia aqui e fazer virar um sachê perfumado, antes de você fazer a costura com pontos baixos, pegue um, um pouquinho de fibra, de manta acrílica. Coloca aqui dentro, né, para fazer um sanduichinho mesmo. Pingue a sua essência preferida e pronto. Aí basta você pendurar naquele ganchinho do teu cabide. Você passa por aqui e ele ficará um sachê penduradinho lá no teu guarda-roupa ou se quiser colocar em outros lugares também pode ficar à vontade. Então isso aqui pode ser tanto um sachê quanto uma ecopet. Eu espero que você tenha gostado dessa aula. Que você faça, compartilhe nas suas redes sociais. E se fizer, me marque, use a hashtag Franaluap. Me siga lá no Instagram para saber de todas as novidades. Lá sempre eu posto um spoiler do que vem de novo aqui no canal. Agora que nossa aula chegou ao final, eu espero que você tenha gostado de aprender. Para que serve um Ecopad? Vamos ser sustentáveis, vamos ajudar o meio ambiente e vamos utilizar o Ecopad parando com o desperdício de algodão, gerando lixos. Com estes daqui você vai utilizar, lavar, utilizar, lavar várias vezes. E ele vai cumprir o papel de um, de um, um chumaço de algodão da mesma forma. Porque ele é um fio 100% algodão. E ele vai remover a maquiagem ou as máscaras faciais da mesma forma. Então, se você gostou desse conteúdo, já deixa aquele like, compartilhe com as amigas, compartilhe nas redes sociais, tá? Para que mais gente possa ajudar o nosso mundo, o nosso meio ambiente com Ecopads, tá? Um grande beijo, fique com Deus e até a próxima. Tchau!